Olá, buenas! Bem-vindos ao vosso canal. Sou Eduardo Monteiro e hoje vos trago um vídeo... Choio, choio à la vista. Estava eu navegando por internet e de repente veio um anúncio. Se vende 65 metros quadrados de suelo laminado cerezo. Aqui vá! Miren que bonito! 65 metros quadrados. Imagino. E com sua proteção por abaixo, o isolante. Todo isso por 60 euros. Não é novo. Já esteve em uma exposição para demonstração. Está como novo. Apenas algumas tábuas estão cortadas em 9 pontas. As restantes estão intactas. Pois isto será para meter aqui em meu estúdio. Suelo laminado à minha maneira. Aí vamos. Mais um vídeo à minha maneira. Rum, rum, acelera. Choio, choio. Isto, martinho, de goma, calça e nossos quadrados 1 mm de espessura. A proteção horizontal, as tábuas vertical.
movendo as já o suelo laminado aqui no estúdio, já está quase listo. Me falta manter estas lâminas, cortar o barro do marco das portas para que entre o suelo laminado até o final. Até o nosso passinho que já tem o suelo laminado. Dizer também que efetivamente não é a melhor maneira de meter um suelo laminado numa superfície como estas. O ideal será não ter nada no sítio, não me foi possível a mim. Portanto, como haveis visto, eu passei por uma zona onde tinha lá as coisas todas ao lado direito. A hora que eu hei posto o suelo nesta zona, hei metido todo o que era material para o lado esquerdo e vou terminar agora esta zona. Este suelo laminado, como já hei dito, é assim comprado em segunda mão, por isso eu hago a seleção das tábuas que estão melhores, algumas por vezes estão raiadas, pois servem para cortes. Por exemplo, esta está raiada aqui, ou onde necessito de cortar para terminar, pois devia ser ideal. Esta pasta lá eliminamos, não tem problema nenhum. Esta parte negra, que é o isolante, estou metendo aqui aos poucos, o isolante sirva. Neste caso, para que não se olhe o tacão ao andar, venia também incluído já no preço do suelo. Já é cortado o suelo em todo o salão, todo o passilho, agora aqui no estúdio, e todavia tenho para meter no dormitório. Num dormitório, portanto, são 65 metros quadrados de suelo laminado, e era de uma exposição, e como veem, por 60 euros eu tenho todo. É comprado um pequeno kit com umas cunhas. O kit é comprado em Amazon, que é constituído por um martilho assim, uma pequena cunha que é para ajudar as lâminas a encostar, né? Com uma pequena peça assim, para que se unam uma à outra. Este de erro é para a zona final, para tirar delas, também para encostar, para juntar ao muro, como este não pode entrar. Veis? É tipo uma cunha que me dá uma quantidade assim, e lá está eles. Isto são umas cunhacitas que se põem ao início para deixarmos um espaço entre todo o circular da habitação, uma junta de dilatação. E esta é mais ou menos a medida que deixamos. Eu, na verdade, não estou utilizado nas primeiras, e depois agora estou acendo o ojo, se não há isto, tampouco passa nada. Efetivamente, se podes comprar, isto é muito barato, é melhor, ajuda, vai mais rápido. Dizia também que para cortar todas as lâminas utilizo uma serra de calar pequena que tenho, e vai muito fácil e corta. Meter assim em 45 graus, aproximamos o máximo que podemos e está abaixo, está em seu sítio. Agora só aproximamos uma da outra com o nosso kit, que é muito fácil. Uma coisa que há que ter cuidado também, sempre,
és com limpiar muito bem o suelo. Enquanto estamos a instalar o suelo laminado, também está sempre varrendo, porque há sempre pequenos trocitos de... Mesmo que esta do suelo, há aqui uma linguetazita verde que às vezes se quebra e vai deixando miguitas. Há que limpar muito bem o milho. Colocar os rodapés e agora vou meter a última lâmina e lo damos por concluído. Tenho aqui o tapa-puntas que vá para dividir os dois suelos, o do patio com o do estúdio. Vou cortar a sua justa medida e vai aqui. Um para aqui e outro para esse lado. Um pouquinho mais claro que o suelo, que é para destacar. Este está sendo mais um vídeo. Suelo laminado à minha maneira. Tenham atento. Cada vez mais um vídeo. Tchau, tchau, amigos e amigas. Até lá próxima. A desfrutar da vida, que é curta. Tchau. Subscrevi-se ao canal, não olvidar. Dá lá a campaninha para receber cada jueves quando lança um novo vídeo.